Hoje vamos falar de 20 perguntas que nós já praticamos, lembrando que nós somos uma escola de reservas milionárias, mas também nós somos dono de hotel, dono de pousada, dono de hostel, nós temos Airbnb também, então temos os, os quatro, os quatro, as quatro modalidades né, de, de acomodação. né? aldeia Hotel de Manaus, direto de Manaus também, boa noite para vocês também. Um grande abraço para Manaus. Temos pessoal de vários lugares, né? Inclusive é, o pessoal que não segue no nosso canal, aí o Resident Ferrugem, o Instagram fala tudo, né? O Resident Ferrugem também é, começou a seguir a gente. Se você não está seguindo nosso canal, nós temos uma uma aula toda semana, quarta-feira às 19 horas. Hoje estamos na aula número 83, que faz parte da nossa 84, aliás, desculpa, é me corrige aí, 84 que faz parte da nossa escola de reservas milionárias. Compartilhe essa live com o pessoal que tem problemas de vender, compartilhe essa live com pessoas que que realmente têm essa trava para vender, tem tem ainda não está conseguindo gerar reservas diretas, lembrando que nossas unidades faturam 73 de reservas diretas. Aí o Fred está aqui, o Vigor de Viajante também, vários amigos da casa aqui. Vou tirar a água daqui, vou deixar a água aqui. Aqui, ó. perfeito. E é, agradecendo a nossa querida Locomotive, que é o estúdio que estamos fazendo as nossas aulas em alta. Hoje, aula número 84. Lembrando que essas aulas, saindo daqui, o que, que a gente faz? A gente coloque essas aulas numa plataforma eh, temos novidades de plataforma também no é eh, a plataforma de ensino a distância e você tem como depois logicamente editadas e sem toda, tu, todas essas introduções as aulas são mais mais assertivas você tem como você assistir essas aulas e o pessoal que trabalha com você também então voltando a aos nossos sponsors, nossos main sponsors, né? As pessoas que patrocinam a nossa live. Temos minihotel.io, minihotel.io, o PMS para hotelaria e meio de hospedagem que tem a maior quantidade de opções de reservas diretas de mercado. Você escutou bem. O PMS que tem a maior quantidade de opções de reservas diretas dentro do mercado, minihotel.io. Por que tem a maior quantidade? Porque Mini Hotel tem a integração com vários motores de reserva e vários eh, botões de reserva especializados em e-commerce e de hotelaria, que é o que nós estudamos sempre. Então, minihotel.io é um dos, nossos, dos main sponsors, né? nosso patrocínio principal. E depois temos também Rio Trip Brasil, que é o blog de hoteleiros para hoteleiros. RioTripBrasil.com que o blog de hoteleiros para hoteleiros, aonde nós geramos conteúdo riquíssimo de lugares e viagens, um blog especializado em viagens, é como um guia desses aqui, como um guia desses aqui especializado em viagens, mas em blog. E se você tem um hotel, se você tem uma pousada, se você tem um hostel e tem um Airbnb e você não consegue gerar conteúdo, nós temos a equipe que pode te ajudar para gerar conteúdo. Um, eu trouxe as, as perguntas né que que a gente faz no fechamento lembrando que a gente para vender nós utilizamos spin selling a metodologia de spin selling o que que é a metodologia de spin selling a metodologia de spin selling que a gente utiliza para vender é se colocar na situação do hóspede tá ver qual é o problema ou desafio do hóspede depois aí é de implicação né e por último n de necessidade ou solução do hóspede então você vai se colocar situacional na aonde está o hóspede ver qual é o problema ou desafio que o hóspede tem implicar para ele o porquê ele está arcando levando esse desafio e logo depois você vai apresentar uma solução para ele legal então primeira pergunta que nós fazemos né nós trabalhamos com bônus. Para quem não viu a aula de bônus, você pode ver a aula de bônus, que é a aula de como você configura a sua oferta. Então, você pode ver a aula de bônus para quem está na nossa comunidade, tem uma aula de bônus e como configurar uma oferta. Então, é muito importante você ver, assistir essa aula antes de você assistir essa aula. Por quê? Porque se você não assistir essa aula, você não vai entender como você vai aplicar os bônus de forma assertiva. Então, primeira pergunta que você vai falar. Já de cara no spin selling, percebo que o senhor está indeciso sobre qual quarto escolher. Mas se o senhor ganha, se o senhor ganharia de presente o bônus 1 um ou o bônus 2? Qual bônus o senhor escolheria? Você está trazendo a pessoa, né? com gatilho mental de especificidade você está fazendo uma pergunta fechada, né? Então você vai oferecer o bônus de festa ou o bônus de cadeira na praia, por exemplo, e você vai levar a pessoa para que ela escolha o bônus. O que que vai gerar essa escolha de bônus? Essa escolha de bônus vai gerar que a pessoa já te fale um sim antes da compra final. E a partir desse sim você pode aumentar as suas possibilidades e chances de de compra da experiência que você está vendendo. Então, o senhor o senhor está indeciso sobre qual quarto escolher, mas se o senhor ganharia de presente o bônus de festa ou o bônus de cadeira de praia, qual bônus o senhor preferiria? Esse é o bônus que nós oferecemos aqui em Ipanema, tá? Esse esse tipo de pergunta faz com que a pessoa tome uma decisão mais rápida quando ela está em dúvida. Então, quando o passageiro está em dúvida, quando o hóspede está em dúvida, é bom você trazer o hóspede para um gatilho mental que a gente chama de especificidade e quadro mental de prazer. Você já coloca a pessoa se imaginando que ela vai ganhar esse bônus, né? Segunda pergunta, das 10 perguntas para o cliente, depois vão fazer 10 perguntas para seus vendedores. Hoje vamos dividir a aula em dois, para que seja mais assertiva. Eu estou sentindo que o senhor realmente quer adquirir essa experiência. Eu estou sentindo que o senhor realmente quer adquirir essa experiência. O que, o que eu posso fazer para ajudá-lo a adquirir essa experiência, além de aumentar o número de bônus? Quando eu falo isso com meu vendedor, como vendedor, eu tiro a parte de preço da conversa. Isso aumenta muito o valor percebido. Então, de novo para Zion, eu estou sentindo que você realmente quer adquirir essa experiência. O que que eu posso fazer para ajudá-lo além de aumentar o número de bônus? O que que eu posso fazer? Eu posso aumentar o número de parcelas, eu posso aumentar a financiação, eu posso aumentar os o a experiência, o que, que eu posso fazer? Qual é a indecisão da pessoa? Quando você fala isso para a pessoa, você também tem o um gatilho mental de quadro mental de prazer, porque você já coloca a pessoa o sofrimento dos bônus, mas também você coloca a pessoa em uma situação de uma pergunta de sim ou não, uma pergunta fechada, que no momento da venda é muito importante ter perguntas fechadas. Então, a pergunta 2, de novo repito e anota aí a pergunta 2, sempre essas perguntas nós fazemos para nós para nosso assentar de reserva mais. Você pode adaptar essas perguntas também para seu hotel, para sua pousada, para seu Airbnb ou para seu hostel, tá? Eu estou sentindo que você realmente quer adquirir essa experiência. O que, que eu posso fazer para ajudá-lo além de aumentar os mimos, tá? O desejo do hóspede está por cima das condições que você está propondo. Então, aonde você vai levar a pessoa a que o desejo dele aumente mais e mais? É, tentando dentro da hotelaria, pessoal, a gente tem uma, uma não é uma dificuldade, mas é um desafio, né, é, de colocar a pessoa na imaginação para que ela possa imaginar o que ela está comprando para que ter uma situação mais facilitadora para comprar então esse gatilho mental se chama quadro mental de prazer como você pode fazer vendendo você que está do outro lado da câmera como você pode fazer para que a pessoa que está comprando de você se imagine o que ela vai comprar de você a experiência que vai comprar de você a pergunta número 3, pessoal, e preste atenção porque hoje estamos falando de perguntas que nós fazemos para nossos clientes. Perguntas que nós fazemos para nossos clientes. Pergunta número 3, em relação à importância que tem a compra desta experiência, para você, qual seria a sua nota de 1 a 10? Ou seja, você está querendo comprar, qual é a importância que você está dando para a sua compra? É muito importante saber se a pessoa. Te dá um 10, ela está super decidida para comprar. Ela é um buyer. E se é buyer, como disse o querido Conrado, é bom. né? Se é buyer, diz a propaganda, é bom. Se é comprador, é bom. Então, se a pessoa te dá um 10, um 9, um 8, você tem poucas objeções dessa pessoa para que ela compre de você. Tem que entender quais são essas objeções. Aí você vai descobrir como vendedor. Para isso, você tem que gerar perguntas fechadas para que a pessoa vai te falando sim ou não. E nesse transcurso da venda, a gente vai fazendo vários sims para levar a pessoa a um sim final, que o sim da compra, de passar o cartão de crédito, de fechar a compra. Legal? Então, em relação à importância que essa compra que tem a compra desta experiência, para você, qual seria a sua nota de 1 um a 10? Essa é uma pergunta fechada, a pessoa a pessoa vai te, vai ter que dizer te zero ou dez então a pessoa o número que ela te falar você vai perguntar me explica melhor porque vamos supor que Edu quer comprar que está aqui atrás de câmera e ele me dá um oito ele está querendo comprar uma experiência no rio mas não vamos para búcio né Edu vamos para Búzios? vamos para búcio ele está querendo comprar embúcios mas ele eu faço essa pergunta para ele Edu em relação à importância que você tem na compra desta experiência, para você, qual seria a sua nota de 1 a 10? Aí ele me dá um 8. Aí eu vou perguntar automaticamente, e um abraço para o pessoal que está entrando aí, Confraria da Prata e João também, qual é a nota e por que ele está me dando a nota? Ele, vai, ele me deu um 8. Aí eu vou perguntar, Edu, o que que nós temos que fazer para chegar a 10 se vocês têm 8? Aí ele me fala, ah, não, porque eu estou com problema no meu cartão, aí meu cartão vai entrar. Na semana que vem, aí meu cartão agora não está passando porque o valor é um pouquinho alto e tal. Então, aí você vai falar, cara, se eu conseguir fechar agora com você e você me paga uma pequena parte da reserva, para você seria legal? Ah, não, seria legal. Você está resolvendo meu um problema, legal. Então, para você seria legal, Edu? Seria legal? Você compraria? Legal. Então, se você compraria, aí você vai resolver o problema. Tem várias objeções que as pessoas, a maioria das pessoas, não se animam a te dizer. Por exemplo, que o cartão não está passando. Entendeu? Então a pessoa vai te dizer um monte de objeções. Mas, na verdade, o grande problema dessa pessoa é que muito sair de férias. O Edu é muito sair de férias. Mas o cartão não está passando. Legal? Então, é muito importante você entender qual é a objeção dessa pessoa e com essa nota que a gente pede para essas pessoas, a gente entende qual é a nota dessas, qual, qual é a importância que essas pessoas estão dando para comprar. Aliás, estou te convidando para ir para a Ao vivo, aí Rapaz. E o Joaquim está aqui, o gerente está aqui. Beleza? Pergunta número 4. Tá? Estamos fazendo perguntas que a gente aplica na central de reservas para nossos clientes. E com essas perguntas bem treinadas, a gente atinge 73% de reservas diretas. Então, se você ainda está com poucas reservas no seu hotel, se você está com poucas reservas na sua pousada, se você está com poucas reservas no seu Airbnb, ou se você está vendendo muito pela Booking e pouco pelas centrais de reservas, ou você mesmo. Preste atenção e fica até o final dessa aula, porque se você aplicar isso, tintim por tintim, você vai multiplicar a sua reserva vezes 10. tá? Com certeza. Lógico que tem que ser treinado, tem que ter uma metodologia, isso leva tempo, mas se você ficar com isso aqui e você anotar as, as perguntas que, você, que eu estou fazendo para fechar a reserva, você vai fechar mais, tá? Pergunta número 4. Eu entendo é uma pergunta com uma frase na frente, né? Para você contextualizar a pessoa. Eu entendo o valor da experiência que você, perdão, eu entendo que o valor da experiência que temos você acha que está por cima das suas condições. Mas assim como você, nós também valorizamos o dinheiro e queremos garantir a melhor experiência num preço mais que justo. Vou falar de novo. Eu entendo o valor que você dá ao seu dinheiro. Vou corrigir aqui porque está errado até. Mas você acha que está que está por cima das suas condições? Aqui vem a pergunta. Mas assim como você, nós também valorizamos o dinheiro e queremos garantir a melhor experiência a um preço mais que justo. Por que você vai falar do que nós como vendedores entendemos o valor do dinheiro? Porque as pessoas que estão brigando por preço normalmente elas cuidam muito do dinheiro delas. Normalmente elas cuidam muito do dinheiro delas. E quando você se coloca numa posição de raporte, de igualdade com o comprador, você tem muita mais chance de vender. Por quê? Porque você está se igualando com a pessoa. Você não está falando com a pessoa desde um patamar. Você está abaixando o seu nível para o nível da pessoa e não um nível econômico, um nível de importância. Que a pessoa dá ao dinheiro. É muito importante esclarecer isso. Tá? Legal? É, imagine, imagine terminar essa ligação com um baú de compra da sua incrível experiência na mão. Como você se sentiria? Para quem você contaria? Por que a gente faz isso? Porque a pessoa vai te falar: ah, como você se sentiria? Ah, lógico que você vai se sentir bem. A pessoa tem a escolha de te falar: me sentiria muito bem, ou me sentiria muito feliz, ou me sentiria lisonjeado, ou me sentiria todos os adjetivos positivos. Então você tem que fazer com que a pessoa se sinta de forma positiva para poder comprar mais de você. Se você não colocar a pessoa num ambiente positivo, você já viu alguém comprando numa loja onde o vendedor está de mau humor e a música está apagada e está tudo desarrumado ou não, né? Então, é, um grande abraço para Concha Dorada também. É, Concha Dorada também está en, entrou na nossa comunidade estamos tendo grandes resultados. Lembrando que no dia 30 a gente tem a nossa mentoria em grupo, tá? Um, pergunta número 6. Longboard Paradise, também entrando aqui na nossa comunidade, também o pessoal está tá bem. É, pergunta número 6 Eu entendo o que você quer, mas sua esposa ou esposo está em dúvida se deve comprar essa experiência ou não. Esse é um clássico. clássico. Ah, Eu tenho que perguntar para minha esposa, eu tenho que perguntar para meu esposo. É, é o clássico da dúvida. né? O que você mais ninguém pode fazer para que sua esposa ou seu esposo realize seu sonho? é importante colocar a pessoa num papel de realizador de sonhos. Né? Um papel de mágico, um papel de pessoa positiva. Por quê? Porque a pessoa nunca vai te falar, eu nunca vou falar para você que eu não quero é, realizar os sonhos da Rojani, por exemplo. Nunca vou falar isso. Lógico, porque eu quero que ela tenha seus sonhos. E eu sou parte da realidade do, do, dos sonhos dela. Entendeu? Então, é importante... Você colocar e anote de novo, papel e lápis, lembrando para essa aula, anote de novo, tá? Eu entendo o que você quer, mas a sua esposa ou o esposo está em dúvida se deve comprar a experiência ou não. E aí vem a pergunta: o que você mais que ninguém pode fazer para que sua esposa ou o esposo realizem o sonho? É muito importante você colocar essa. Quando você tem uma compra dividida, que a gente fala, uma compra que a pessoa tem que consultar, é muito importante você colocar o comprador em papel de realizador de sonho. Porque ele vai se sentir empoderado para ele comprar e realizar o sonho da pessoa que está do lado. Qual é o gatilho mental ali? O um, um, um gatilho mental é um o gatilho mental de autoridade e quadro social. Tá? Por quê? Porque a pessoa vai se sentir autoridade para ela comprar de você tá quando a decisão final não é do hóspede ajudá lo a descobrir o que ele pode fazer faz parte do trabalho do vendedor tá É importante pode fazer o trabalho de conversar com quem decide a compra e uma ferramenta que maximiza o resultado de compra é você marcar uma conversação hoje em dia pode fazer isso pelo whatsapp mesmo marcar uma conversa com as duas pessoas Aí você marca uma conversa com as duas pessoas, liga para as duas pessoas, faz uma call entre as duas pessoas e tira todas as dúvidas das duas pessoas, ok? Então é muito importante, tá? Entender o poder decisório da pessoa que está ligando e o poder decisório da pessoa que tem que falar, tá? Ou seja, como vou repetir? Eu entendo o que você quer mas a sua esposa ou o esposo está em dúvida se deve comprar a experiência ou não. O que é mais importante, o que mais ninguém, o que você mais que ninguém pode fazer para que sua esposa ou esposo possam realizar o sonho deles. Então é muito importante de novo, tá? Quando você tem essa compra dividida, você aplicar esses gatilhos mentais também. Legal? Um abraço para a Rafa que está entrando aqui também. É, pergunta número 7 e essa é muito boa, sobretudo quando o pessoal vem para para uma cidade grande, para Rio, para São Paulo, para esses lugares grandes, né? Essa é essa, essa é mortal, essa é essa é matadora mesmo. Tá? Eu fui ali 20 perguntas matadoras, essa é matadora mesmo. O conforto e segurança da sua família tem preço? Pronto, matou. Não tem preço. O cara está falando, está caro. Você está em Panema ou em Buenos Aires, que a gente está abrindo um hotel em Buenos Aires, no centro da cidade, do lado de galeria Pacífico, onde tem segurança máxima. O conforto e a segurança da sua família nunca tem preço. Porque são coisas que não tem preço. Correto? Então, o conforto e a segurança da sua família têm preço. Vale a pena procurar. E aí vem a, a matadora nocaute. Vale a pena procurar algo mais barato do que seu amigo indicou? Ou vale a pena procurar algo mais barato em uma em uma zona onde não tenha tanta segurança? Vale a pena? Aqui lembrando, pessoal, que você tem que adaptar as perguntas para seu meio, para seu hospedagem, para seu hotel, para sua pousada, para sua cidade, para seu Airbnb, legal? Então vale a pena, não vale a pena? Vale a pena? Quanto custa? Quanto custa? Qual é o preço da segurança à sua família? Não tem. Não tem. Então, um comprador se colocando nessa posição, vai ter um sim ou um não para te dar. Não tem muita escapatória. Legal? Pergunta número 8 Assim como você, nós damos muito valor ao seu dinheiro. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você realmente acredita que existe uma qualidade com preço baixo? Essa é boa, hein? Quando a pessoa está batendo preço, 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 assim como você, anota aí, assim como você, nós damos muito valor ao nosso dinheiro. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você realmente acredita que existe uma qualidade com preço baixo? Eu não. Tá? Eu não acredito. Vou te dar um exemplo. Não podemos comparar um Gol com um Audi. Correto? Os dois carros vão te levar para o mesmo lugar. Correto? Mas você não vai comparar uma, uma, o conforto de um Audi com um um, eu sou culpado para falar isso porque eu sou fanático de áudio, mas, mas tudo bem. É, mas você, você entende o que eu quero falar, né? Você não vai comparar logicamente um, um, uma uma qualidade muito maior. Então acho que é conforto, segurança, desempenho, suavidade no andar, é, até até consumo, né? Tudo, tudo, tudo faz diferença, tá? Então você não vai comparar um, um gol com um áudio, certo? Aí, por que essa comparação e um certo? Porque quando a pessoa te fala que sim, ela está dando a razão do que você está falando em relação ao preço, né? Versus valor. Lembrando que quanto mais valor percebido a pessoa tem, mais barato parece a experiência. Quanto menos valor a sua experiência tem, mais cara parece a experiência de hospedagem do seu hotel, da sua pousada, do seu Airbnb. Por isso é muito importante depoimento. Por isso é muito importante você trazer depoimentos para dentro do seu hotel e mostrar esses depoimentos. Por isso é muito importante você gerar conteúdo de qualidade. Por isso é muito importante ter um blog, por exemplo. Porque estando num blog, você gera conteúdo de qualidade além do conforto do seu hotel você gera conteúdo de qualidade da sua região. E isso é muito importante. Tá? E a pergunta número 9. O nosso valor pode parecer alto à primeira vista, mas é justo. Nós somos os, não somos os mais baratos, nem queremos ser, mas a nossa empresa tem 21 anos de mercado com 89% de hóspedes satisfeitos. Essa é a nossa empresa, que tem 21 anos, justamente. Né? Então, vou, vou falar de novo. Agora pense comigo: de 0 a 10, vale a pena continuar procurando preço mais baixo e perder os benefícios exclusivos que eu estou passando para você? Essa seria a pergunta. né? Então, tem um bônus que, que, que joga muito nessa pergunta. Vou ler de novo para você. O nosso valor pode parecer alto à primeira vista você sempre falar de valor nunca vai falar de preço pelo amor de Deus você está falando de valor você está valorizando a experiência do seu hotel da sua pousada ou do seu Airbnb tá é, o nosso valor pode parecer alto à primeira vista mas é justo não somos os mais baratos nem queremos ser tá mas a nossa empresa tem 21 anos de mercado e 89% de hóspedes satisfeitos Aí você está aplicando o quadro mental de prova social, o gatilho mental de prova social. É muito importante entender que quando você fala assim, você está aplicando gatilhos mentais para que a pessoa esteja mais perto da sua compra, tá? Pense comigo. É muito importante é, entender que quando você gera essa autoridade com seu hóspede, você está aumentando o valor percebido do seu negócio. Por quê? porque não é, não é a mesma coisa comprar num hotel que tem um ano de, de vida que comprar num hotel que tem 21 anos de vida e 89% das pessoas com uma é, com um análise positivo, né? Com com hóspedes satisfeitos. Então é muito importante entender isso também. Legal? Essas são as é, as 10 eu vou passar uma ao bônus e depois eu vou passar para as perguntas que você vai fazer para seu vendedor tá então a, a pergunta bônus é assim no mês passado e esse aqui você tem que adaptar para seu hotel para sua pousada, para pessoas que tenham uma compra recorrente de você no mês passado eu vendi para um hóspede que tinha uma que tinha a mesma dúvida que o senhor o aciona ontem a irmã dele me procurou para comprar o mesmo quarto que ele tinha ficado. Fale para mim, eu vim aqui porque meu irmão Marcelo ficou muito satisfeito. Observe que ela também queria tal satisfação. E aqui que vem a pergunta: se você tiver que responder como essa experiência, compra essa experiência ou perca essa oportunidade, o que você responderia? E aí você faz essa pergunta fechada para sim ou não para ser futuro comprador. De novo, vou repetir. Anota aí. Anota aí. No mês passado, eu vendi para um hóspede que tinha a mesma dúvida que o senhor e a senhora. Ontem, a irmã dele me procurou para comprar exatamente o mesmo quarto que essa pessoa. Falou para mim: Eu vim porque meu irmão Marcelo ficou muito satisfeito. Observe que ela também queria tal satisfação. Se você tiver que responder compra essa experiência ou perco essa experiência essa oportunidade o que, que você responderia uma dica pessoal para o pessoal da comunidade que está assistindo essa aula cada uma das perguntas você pode dar uma pausa no vídeo e anotar num papel tá essas perguntas vão ficar aqui no nosso querido Instagram por um tempo e no nosso YouTube por sete dias legal é, agora as perguntas que a gente faz para os nossos queridos vendedores, tá? É muito importante você entender como o seu vendedor está se comportando e normalmente a pessoa que que não vende muito, ela está mais com um problema de mindset que de falta de pessoas que queiram comprar de você. Então preste atenção nisso. A pessoa está com um problema de mindset de que falta de pessoas que querem comprar de você. Primeira pergunta que a gente faz para nossos vendedores: quantos orçamentos você envia por dia? Primeira pergunta. Assim, quantos orçamentos você envia por dia? É muito importante você entender que se você está enviando orçamentos, se você não está fechando, você está dentro do funil, mas falta alguma coisa para fechar. Uma uma das coisas que você pode utilizar para fechar são essas perguntas aqui. Legal? Pergunta então para seus vendedores: Quantos orçamentos você passa por dia? Legal? É, segunda pergunta que eu fiz hoje na central de reservas: Qual é a frequência dos quatro follow-ups? O, que, que, o, quatro, o, que, que, o que, que são os quatro follow-ups? Pessoal, a maioria das pessoas compra. No segundo, no terceiro ou no quarto contato. Tá? A maioria, e eu vou repetir: a maioria das pessoas compra no segundo, no terceiro ou no quarto contato. Tá? Então, se você tem um vendedor que não faz esse follow-up, que não faz esses contatos, você está deixando muito dinheiro em cima da mesa. Então, a pergunta é: com que frequência você faz os quatro follow-ups. Aí eu vendeu vai te falar: ah, eu não sei, não sei o quê, aí te dá um monte de, de coisa, de, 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 de licença, de, de, de desculpa e tal. Mas o importante é que você tem que entender: é que ele tem que te mostrar quantos follow-ups ele tem que fazer e como ele faz os follow-ups. Se você não sabe como ele está fazendo os follow-ups, mostra para ele e faz um seguimento dessas vendas, legal? O pessoal que está aqui no Instagram, se vocês puderem compartilhar essa live por aviãozinho, ótimo. Se vocês estão no YouTube, sigam nosso canal e dê um likezinho, aperte o sininho para receber mais vídeos como esse aqui. Então, pergunta número dois para nossos vendedores é: com qual frequência você faz os quatro follow-ups? É uma pergunta Fechado, uma pergunta que tem que ser respondida com um número. Tá? Se a pessoa vai te falar, ah, não sei, sim, não. Entendeu? Terceira pergunta para os vendedores. Essa pergunta também é muito importante. Tá? E para o professor que está entrando aí também agora. O seu discurso de vendas, seu pitch, que a gente chama, o seu discurso de vendas, está bem treinado? Está bem ensaiado? Ou você vende no feeling? Esse é um ponto fundamental. O seu discurso de vendas. Está bem treinado? Está bem ensaiado? Ou você vende no fim? Se a pessoa te responde sim, você pergunta, cada quantos dias você treina? E se, a pergunta, se a pessoa te responde cada três dias, você pede para ela, então faz um pitch para mim. Tá? Você tem que pedir para a pessoa fazer um pitch para você. Legal? É, a pergunta número 5, né? 4. A pergunta número 4, desculpa. A pergunta número 4, de vendedor para vendedor, é: quais técnicas de rapport você utiliza para se conectar com seu cliente? Que foi uma coisa que hoje mesmo eu fui na Vivo e a menina que vendeu o telefone para mim, a gerenta, na, na, aliás, fez um raporte muito rápido para mim, né? a gente falou da vista e tal que a gente eu não enxergou nada e ela não enxergava nada também e aí a gente fez um, ela fez uma conexão rápida comigo e tal quase quase que eu compro um iPhone não comprei porque eu gosto de meu iPhone mas eu acho que se ela fazia um pouquinho mais de força ela vendia um iPhone para mim eu acho que sabe o que faltou a pergunta matadora ela não fez pergunta matadora e ela não fez espinhelin comigo ela não fez ela foi direto na venda em vez de Trabalhar mais a dor minha. O meu iPhone é um iPhonezinho 10, né? Então, tem tem algumas alguns problemas e tal. Mas ela não foi nessa dor. Ela foi direto na compra do iPhone. Não não mexeu com meu, o com meu coraçãozinho, entendeu? Mas, vivendo e aprendendo. Então, quais técnicas de raporte você utiliza para conectar com seus clientes? É muito importante, para usar técnicas de raporte, usar a ferramenta de CRM pessoal, para quem está aí ainda e não usa, se você está aí me, me responda aqui no YouTube, no Instagram, se vocês usam CRM e se vocês não usam CRM, eu recomendo que vocês utilizem CRM, tá, tem vários CRMs que funcionam muito bem, são gratuitos, tá, e tem vários CRMs que são pagos, tá, é, o CRM da RD Station é gratuito. E o que é um CRM? Um CRM é um Customer Relationship Manager. É a ferramenta onde você vai carregar todas essas informações para você ter um seguimento sobre seus clientes. Então, é muito importante você ter um CRM. Porque você acaba esquecendo dos detalhes das pessoas. Então, é importante você utilizar um CRM para generar rapportos. Aí, por exemplo, eu vou abrir um CRM falando com o Edu. Eu sei que Edu é do Flamengo, que gosta de fotografia, que gosta de cinema, que gosta de arte, que gosta de búzios, que gosta de praia, que gosta de beber uma cervejinha. Tudo isso eu coloco no CRM essa informação. No dia que o Edu me ligar de novo ou eu ligar para Edu, eu vou ter um motivo, uma razão para falar com ele. Não vou ficar perdido. Eu vou conectar com ele de forma muito mais rápida. tá? Então é muito importante você usar o CRM. Pousada, Caminho do Mar aí também, entrando. Um grande abraço, Marcelo. Beleza? É... Uma pergunta que eu faço para meus vendedores absolutamente todos os dias: Você tem controle das suas metas? Sim ou não? E quanto você vendeu nesse mês. Se a pessoa me responde o um número, eu faço mais uma pergunta que é: quanto por cima ou por baixo da sua meta você está? Um bom vendedor vai dizer exatamente por, por onde ele se encontra. Se ele está por cima, se ele está por baixo, se ele está chegando na meta, se ele está a primeira casa, segunda casa. Um vendedor que não sabe vender, que não está dentro do número que não está dentro da cultura do número que falamos antes, não vai saber responder essa pergunta. Então, a pergunta é: você tem controle sobre suas metas? Essa é a primeira pergunta. Se sim, sabe exatamente quanto você vendeu esse mês? Se sim, a terceira pergunta é: quanto por cima ou por baixo em percentual você está por, por, eh, em relação à sua meta? Tá? É muito importante. Um exercício que eu passo para meus vendedores também, pessoal, é o seguinte: todos os dias nós temos que lembrar da nossa meta. Se nós somos vendedores todos os dias, nós temos que lembrar da nossa meta. Por quê? Porque o dia que você não lembra da sua meta, você vai vender menos, tá? Você vai vender menos. A meta é um estímulo para você vender mais. Como você vai fazer como vendedor para lograr sua meta? Hoje a gente fez um exercício com o vendedor. Eu perguntei para o vendedor: quanto você quer ganhar por mês? Qual é o seu ideal de dinheiro para ganhar por mês? Aí a pessoa me falou: 15 mil reais por mês. Beleza, tudo bem. Uma graninha, né? 15 conto por mês está bom, né? Como vendedor de hotel. Beleza, tudo bem. O que, que você tem que fazer se você quer ganhar 15 mil reais por mês? Você quer ganhar. 180 mil reais por ano, correto? O que, que você tem que fazer para ganhar 180 mil reais por ano como vendedor? Primeiro, estabelece uma meta, uma meta alta. Segundo, o tempo que você tem, desde agora até o final do ano, alcança para atingir essa meta? Ou você pode atingir essa meta daqui a dois anos, por exemplo? São perguntas importantes que você tem que fazer para ser o vendedor, porque as pessoas. Realmente, quando traçam metas, elas viajam na maionese. Viajam na maionese, literalmente. Um vendedor está vendendo mil reais por mês e ele fala para você que quer vender 20 mil reais por mês, que ganhar 20 mil reais por mês. Então, o que, que eu falo com isso? As pessoas têm que ser realista em relação às metas que elas têm que cumprir. Por isso, as metas smart que a gente coloca sempre dentro das nossas centrais de reservas. Normalmente, quando a pessoa começa a atingir metas, pessoal, a pessoa atinge e supera as metas que você colocou. Legal? Então, pergunta número 6 Pergunta número 6 importante. Qual é o valor do ticket médio que você está vendendo? Por que essa pergunta? Vamos supor, vamos fazer um número fácil vamos supor que, o, que um vendedor tem que vender 30 mil reais por mês, tá? Se esse vendedor tem que vender 30 mil reais por mês, ele teria que vender mais ou menos mil reais por dia, correto? 30 dividido 30, 30 mil é dá mil reais por dia. É, ou seja, que a pessoa tem que vender mil reais por dia para a pessoa vender mil reais por dia, vamos supor que a diária média do seu hotel, o ticket médio são R 500 reais. Você vai ter que vender duas reservas por dia para você atingir a sua primeira casa. Deu para entender? Você, vou repetir. Vamos supor que você tem que vender R 30 mil reais por mês. Você trabalha todos os dias, é uma conta, tá pessoal? Você vende mil reais por dia, correto? Se seu ticket médio são 500 reais, você tem que fazer duas reservas por dia, correto? Como você vai fazer para aumentar as suas reservas e o seu, o seu objetivo? Você tem duas formas de, de aumentar o seu objetivo: ou você vende mais, primeira e mais fácil, ou você aumenta seu ticket médio. Vamos supor que você aumentar de mil por dia para mil e 100 por dia. Se você aumentar para mil e 100 por dia, você vai vender R$ 33.000 por mês. Entende a diferença? Então, aumentar um ticket médio em R$ reais, você vai aumentar R$ 3.000 mais por mês as suas vendas, tá? Então é muito importante você fazer esses números e ter esses números na cabeça sua. Legal? As etapas do processo de vendas Estão claras para você? Você tem alguma dúvida? Você está feliz com o processo de vendas? Não todas as perguntas ao mesmo tempo, mas você tem que perguntar: as etapas do processo de vendas estão claras? Não. Beleza. Aonde você está tendo desafios com o processo de vendas? Ah, eu, eu faço o meu pitch no, no, no telefone porque eu acredito que, você, que eu vou vender mais ou eu faço. É, eu tenho problemas para ligar que é uma uma coisa que acontece muito tá problemas de ligação venda ativa é uma coisa que acontece muito tá então é muito importante que a pessoa que vende tenha metas claras de como ela tem que fazer para vender e quantas ligações ela tem que fazer e se superar dia a dia legal é, a pergunta número Oito, o que, que tira o foco das vendas durante o dia? O que, que tira o foco das suas vendas? Alguns vendedores vão te falar que estão com problemas em casa. Outros vendedores vão te falar que eles não se sentem preparados para vender como deveriam. Outros vendedores vão te dar uma série de desculpas inconsistentes em relação à venda, falando que eles não podem vender porque eles têm dificuldade, porque eles não gostam de telefone, ou etc. Então é muito importante deixar essa reflexão aberta porque acontece que cada vendedor vai te dar uma reflexão diferente e o papel do líder é deixar o vendedor bem focado no, nas vendas, tá pessoal? Beleza? É, em relação ao que que tira do foco a pessoa, muitas vezes a pessoa não estava treinada. Então, qualquer coisa que ela estiver fazendo, vai tirar ela do foco, tá? É importante você ter o seu vendedor treinado, tá? É... Outra outra pergunta importante para o vendedor, que é um bom vendedor, por exemplo, eu pergunto isso para os, os bons vendedores, né? O que que te motiva para te deixar no foco no momento de vender? Ou seja, você pergunta para o vendedor ruim. O que que tira ele do foco e para o vendedor bom, né? e pulsar usar a vila em baú, também entrando aí, um abraço, é, você vai perguntar o que, que te motiva para te deixar no foco quando você vende. Tá? É, é importante você, você falar isso com o vendedor, tá? é muito importante, porque você vai entender o que, que motiva esse vendedor para vender mais. Que tipo de atitude você toma quando tem poucas vendas? Essa é uma pergunta que você vai falar para o bom vendedor que tipo de atitude ele toma e você vai replicar para os vendedores que vendem pouco. Por exemplo, eu sei que os vendedores bons, nossos, eles redobram as ligações de telefone, redobram o esforço de ligações de telefone, começam a ligar para pessoas que já ficaram no hotel, que já ficaram na pousada, tá? Eles continuam é, ligando e ligando, a sem parar, praticamente sem parar, tá? Então é muito importante você entender que tipo de atitudes um vendedor de alta performance tem. Pessoal, é simples, um vendedor de alta performance, ele tem um, uma atitude mental onde qualquer não é um motivo e uma motivação para lograr um sim posterior, tá? Então, um vendedor de atitude mental negativa, ele fala: Ah, não, muitas pessoas, ninguém comprou de mim e tal. Um vendedor de atitude mental positiva, por cada não que ele recebe, ele sabe que ele está mais perto de um sim. tá Então, olha a grande diferença entre um vendedor águia, de um hoteleiro águia, e um vendedor normal, um, hotel, um vendedor meia-boca. O vendedor normal, o vendedor meia boca, ele se contenta com qualquer desculpa, tá? O vendedor de atitude positiva, de atitude forte, ele realmente sabe que quanto mais pessoas ele tocar, quanto mais não ele receber, ele está mais perto do sim, tá? E para as pessoas que, que ainda não têm meta, e o pessoal que está aí, é, a Dona Melinda aí também, um abraço, sorte, Amanda. Para as pessoas que ainda não têm meta, uma pergunta que eu faço para meus vendedores é: qual a importância que você dá para a sua meta? E por que eu faço essa pergunta? E é muito importante que vocês entendam isso. Porque a única coisa que um vendedor tem que fazer quando ele está trabalhando é vender. Não tem que ficar distraído, não tem que ficar dando desculpinha, não tem que ficar olhando o celular com os amigos, não tem que ficar assistindo. Bobeira nas redes sociais. Não. A única coisa que o vendedor tem que fazer quando ele está trabalhando para você é vender. Isso tem que ficar muito claro. Muito, muito, muito claro. E tem pessoas, hoje em dia, muitas ainda, que estão em uma central de reserva de venda de um hotel, estão numa uma central de reserva de venda de uma bolsada, e essas pessoas ainda não são conscientes da importância que a venda tem para o negócio que está pagando o salário delas. Né? Eu sempre falo que venda é oxigênio, venda é oxigênio de qualquer hotel, de qualquer pousada, de qualquer Airbnb. Então, se você ainda não está tendo uma pessoa que realmente se dedica na venda, você realmente está deixando bastante dinheiro em cima da mesa. Fizemos Fizemos, de um grande abraço para a senhora Melinda também, fizemos 10 perguntas que a gente faz de fechamento, essas, essa live vai ficar gravada por sete dias, e depois a gente vai deixar ela na plataforma, e fizemos 10 perguntas que eu faço para nossos queridos vendedores. tá Todas essas perguntas, se você aplica elas, se você anotou elas, se você adapta elas para seu hotel, para sua pousada, para seu bi você tem a segurança que você vai vender mais. Por quê? Porque nós já aplicamos essas perguntas dentro da nossa rede e funcionam, e funcionam muito bem. Agora, depende de você, se você ficou uma hora nessa live assistindo a aula e você aplica algum, algumas perguntas que eu te passo, ou tudo o conteúdo, ou você não aplica nada do que eu acabei de ensinar para você. Lembrando que essa aqui é a aula número 84, vai ficar gravada na nossa querida comunidade, com a edição daqui do amigo Edu, e também... É importante saber que essa aula vai ficar somente por sete dias no YouTube e no Instagram. Depois, somente fica gravada para o pessoal que é membro da Comunidade de Reservas Milionárias. No dia 30, nós vamos ter é, a mentoria em grupo. E aonde você pode adquirir na comunidade? Você pode adquirir na comunidade no link que está na bio do nosso Instagram. No link da bio você tem um link onde você pode entrar e comprar a reserva, a Escola de Reservas Milionárias. Queria agradecer, siga a Locomotiva e nossos estudos aqui, queria agradecer ao pessoal que ficou até o final da aula, realmente foi um prazer fazer essa aula para vocês, vendas é uma coisa que me apaixona, e quanto mais a gente tem mais clientes, mais mentorias, mais consultorias, mais aprendemos de como vender melhor. Também agradecer a minihotel.io. Minihotel é PMS que tem a maior quantidade de opções para reservas diretas. E, logicamente, o nosso main sponsor também, o nosso, nosso querido blog de hoteleiros para hoteleiros, Trip Brasil. Se você tem problemas de fazer conteúdo para seu hotel, para sua pousada, para seu Airbnb, nós podemos ajudar você com esse quesito para aumentar o valor percebido do seu negócio. Eu espero vocês próxima semana. Pena que eu soube agora. Vou assistir no YouTube. Não, mas tudo bem, Dona Melinda. Está tá no YouTube e toda terça-feira às 19 estamos aqui. tá? Espero vocês semana próxima. Eu espero que vocês tenham uma excelente semana e coloquem essas dicas em prática. 1% todo dia, como falamos aqui na Escola de Reservas Milionárias. Um grande abraço para todos vocês. Obrigado, Coin, como sempre, e eu espero vocês a próxima semana. Tchau, tchau. Obrigado.